esperar de paciente plantar. Cristiano tocou na bola, Edno deu um tapa para o Rafael Miranda. Puxa o contra-ataque do ABC de Natal. Fabinho Alves é opção pelo lado esquerdo. Ele entrega para o Kaique. Mais à frente é para ele. Rafael Miranda pede bola, escora de cabeça. Bola para o Marcinho. O ataque do ABC é muito bom. Reginaldo. Abertura com o Rafael Miranda. Limpou bem a jogada ali para cima do Leandro Guerreiro. Chamou para a tabela o Fábio. Felipe Morinho entregando para Mancini. Curto. Rafael Miranda tomou. Com 34 minutos, 2 a 0. Condição legal para Rafael Miranda. Ele evita a saída, espera a chegada do Lima. Grande bola, Lima, perna esquerda. Fabinho perdeu a bola. A sobra do Rafael Miranda. Passe mais atrás com Fábio Bahia. Abertura na direita para Reginaldo. Aparece a marcação do Toscano. Ele joga no Rafael, devolve no Reginaldo. Teve o desempate, Botafogo líder com 24. O América vice-líder e o Náutico em terceiro. Vitória está chegando a 23, é o G4. Veja aí a jogada do Kaique. Bolão no meio para o Bismarck. Dali para o Rafael Miranda. Falta clara para cima dele. E é uma falta que pode levar perigo. Rafael Miranda pediu na frente, Reginaldo foi lançado, conseguiu chegar na bola, o cruzamento, Edno tocou pro lado, Bismarck tentou a jogada, é pênalti. Reginaldo levou a melhor. Rafael Miranda chega a bola lá no Fabinho Alves. Trabalha no meio com o Edno. Fabinho Alves mais uma vez. Tenta o espaço. Chegou ali Rafael Oliveira. Ricardinho tirou. Sobrou com Rafael Miranda. Arrumou para o Marcílio. Tentou ali, mas terminou voltando a bola. Rafael Miranda. Vitória, Rafinha vai embora, entregou com o Douglas Santos, Rafael Miranda, gol! E é de Rafael Miranda! Olha como chega o volante, Rafael Miranda bateu de perna esquerda lá no cantinho. Faz parte do jogo, tem que fazer parte do futebol. Rafael Miranda protege, toca ali de lado com um time desesperado. E na hora da cobertura, tendo tranquilidade e espaço, a Ponte Preta pode armar outro contra-ataque que pode ser fatal. Domina Marquinhos Gabriel, bom passe para o Rafael Miranda, girou Fernandão. A jogada do Marquinhos Gabriel, Rafael Miranda de primeira achou Fernandão livre na pequena área.
Olha, ele tá agradecendo o Rafael Miranda, né? Falou ali, obrigado, né? Do abraço. Favorece o Bahia. Rafael Miranda. Limpo. Perna esquerda. O chute, o Everton. Mas olha como pegou bem na bola. Buscando a meia altura. Boa ligação do Lomba com Marquinhos Gabriel. Perna esquerda. Pro Rafael Miranda. Na frente, pra Madison. Chega dividindo. O campeão. O Alisson. Na cobrança. Tá na rede. É de Rafael Miranda. Apareceu como um foguete no meio dos zagueiros. De cabeça cumprimentou o goleiro Wilson. O Alisson. Rafael Miranda. Chegada boa do Bahia. O lance é bom. Evita a saída. Rafael Donato acompanha. Ronaldinho. Ia fazendo uma jogada de gênio. Rafael Miranda esperto evitou. Já passa lá na direita o Gilberto. Williams. Na boa. Chegou. Brigou. Tirou a bola o Rafael Miranda. Rafael Miranda lançou, a condição é legal, hein? Condição é legal, chega o Bahia com o Guilherme. Levantou, passou, pintou, salva Eduardo Castro, rebote, gol! Ali no meio do caminho na zaga, mas o Bahia pressiona e fica com a bola. Este é o Guilherme Santos. Marcação do João Vitor por dentro, Potita, grande bola, chegou Rafael Miranda, bateu cruzado, desvio na trave. A bola pro Arangues, vai partir o Internacional. D'Alessandro, tava bem marcado pelo Rafael Miranda. Miranda, torcedor do Bahia gostou, aprofunda o passe no Maxi Biancucci, chance de contra-ataque para o Bahia com o Flamengo desarrumado. Maxi Biancucci aí com Rafael Miranda, bola no chão para William Barbio, dominou, entrou na área, bateu prensado, com o passe no Everton, ela escapuliu. Rafael Miranda, William Barbio vai disparar às costas do André Santos, o lançamento é justamente para ele.
casa, num momento ruim da equipe, você tem três oportunidades claras de abrir o placar e não faz isso, é a consequência histórica. Aí vem Pará, boa jogada do Bahia, que tenta um empate, cruzamento para trás, Chiesa bateu pro gol! Interceptou Adrianinho. Subiu Felipe Bastos. Vem Chiquinho para a disputa. Melhor para o Rafael Miranda. É o Bahia no ataque. Domina William Bárbio. Pediu ali na frente o Rafael Miranda. E ia passando também o Raul César. Tocou a bola para o Rafael Miranda. Já levantou a cabeça. Já viu o Jussandro. Também livre. Os laterais do Bahia apoiam muito. Bola para o ataque da Ponte Preta. Já devolve de cabeça o Rafael Miranda. Chiquinho na marcação, Rafael Miranda passou bem pelo Felipe Bastos, trouxe o Bahia para o ataque, Feijão Aleph na marcação, bola recuada para o Rafael Miranda, pode tentar o chute para o gol, bateu forte, ela passou à direita, amorteceu no peito, a bola ganhou velocidade, a sobra é da Ponte Preta, olha a boa chegada, tentou meter essa bola na frente, o Wendel, interceptou bem colocado o Raul. Vem o Bahia para o jogo, Rafael Miranda. Empurrado, levou vantagem. Ainda Everton. Chuta em cima do Rafael Miranda. Atlético Mineiro em casa, Santos e Náutico fora. Português em casa, Cruzeiro fora. E a última rodada contra o Fluminense em casa. Rafael Miranda. Lá vem a trama ali pela direita. O passe do Matson foi muito forte. De Renato Cajá, ele ajeita, parte o cruzamento, Rafael Miranda, Cáceres, Juan, rouba a bola, Rafael Miranda, foi puxado pelo Michel, com gol de Rafael Miranda aos 16, Bárbio, Rafael Miranda pediu o jogo, recebeu, passou bola para o Madison, olha o Cadu. E agora Rafael Miranda deslocado, parado pelo Pierre, cartão. Boa bola. Seu Rafael Miranda deu o corte, tomou a falta do Réver e o Réver toma cartão. Quase que conseguiu levar a melhor sobre o Hernando ali, o Diego Macedo. Rafael Miranda na frente para o Diego Macedo de calcanhar. Rafael Miranda na cara do gol. Wellington deu o bote, o Rafael Miranda. Decidiu mandar pelo alto, mandar lá por cima. Bola veio para a área. Tirou o Rafael Miranda, olha a boa saída aí que tem o time do Bahia. E vem Bahia de novo, Pará. Sobrou Rafael Miranda, Dida não deu rebote. Wellington acabou errando e perdendo. Rafael Miranda retomou, esse é o Léo Gago. Léo Gago para o Rainer. Rainer para o Léo Gago. Aí ele abre no meio, Rafael Miranda, é falta. Taxa. Rainer chegou junto. Rafael Miranda recupera a bola, Léo Gago. Sobra de bola do Bahia, que tem o espaço agora para partir com o Rafael Miranda. O Internacional se posiciona, bola no meio com o Diego Macedo. Da rebatida do Lucas Fonseca. Valdívia
Rafael Miranda aparece. Mais atrás, Rafael Miranda, Pierre aperta, Angulo, o Bahia com outra postura para esse segundo tempo, olha o Rafael Miranda, apareceu bem por trás da marcação, a bola chega no Fernando, olha a sobra, Rafael Miranda, Marquinhos, já dentro da área, Rafael Miranda, boa jogada de corpo, Madson devolve de primeira. Rafael Miranda. Abre a jogada pelo lado esquerdo. Vai passando o Raul. Rafael Miranda também encosta. O Atlético. Chapecoense com o Dedé, pro Thiago Luiz, chegou melhor o Rafael Miranda. Segundo tempo aqui em Feira de Santana. Railan. Boa penetração do Rafael Miranda. De calcanhar, deu certo. Railan bateu, ela toca. O Railan chuta. E o Marquinhos coloca ali a perna esquerda de Minas pela Copa do Brasil. Olha o Figueirense chegando, querendo diminuir. Rafael Miranda. E o detalhe emocionante aqui fora foi a comemoração. Just like you do.
Palmeiras bateu rápido, olha o Mazinho pela esquerda, chegou no cruzamento para a grande área, a bola vai passando, tira de cabeça o Rafael Miranda. Na volta, Guilherme, boa bola, posição legal, Rafael Miranda, batida! Fernando Praz. Turno, passada esta rodada, só faltarão mais 6 para o campeonato acabar. Rafael Miranda foi puxado ali pelo Mazinho, uma falta que o árbitro marcou. Good or bad, it's all gone.